Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? E o nosso tema agora é, devo mandar mensagens? Vamos descobrir se você deve mandar mensagens? Obrigado por estar participando do canal Enigma do Oriente. Vamos ver se você deve mandar mensagem para a pessoinha que você gosta. Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir se você deve mandar mensagem para essa pessoinha aí. Que você tem sentimentos por ela. Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir se você deve mandar mensagem para ela. Quero lembrar vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar consulta, hein, pessoal? É, fazemos e desfazemos magias, feitiços, em especialidade na área amorosa, tá? Mas também fazemos abertura de caminhos. Vale a pena conferir, a galera gosta bastante, hein? Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal. Todo mundo que tem ativado o sininho. Gratidão total a todos vocês que fazem do canal Enigma do Oriente um sucesso, tá? É, sucesso é sucesso, é Enigma do Oriente. O canal da coruja, tá? Pessoal, 3 opções estão feitas. O duendinho, o doente com a cabecinha preta, o doente com a cabecinha verde e o duende com a cabecinha vermelha, tá? Faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais se identificar, tá? E vamos dar início aqui a mais um vídeo. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, tá? Eu vou dar seguimento para o vídeo não ficar extenso. Para você que escolheu o duende da cabecinha preta ali, tá? Vamos ver se essa pessoa, se você deve mandar mensagem para essa pessoa. Gente, vamos aí, vamos descobrir. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão por vocês fazerem parte da minha vida, tá bom? Vamos descobrir aqui se você deve mandar mensagem para essa pessoa. Traga a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir. Para você, meu amigo ou minha amiga, que optou pela opção número 1, o duende, com a cabecinha preta aqui, ó. Pessoal, aqui fala o seguinte, essa pessoa é uma pessoa que vocês devem estar passando por algum problema, alguma dificuldade no momento, tá? Tem uma coisa que está travando os caminhos de vocês aí, e isso, infelizmente, pede para que você não mande mensagem para essa pessoa no momento. Por quê? Pede para você esperar essa pessoa entrar em contato com você. Você fazendo isso, essa pessoa não vai achar que ela está por cima da carne seca, que ela está podendo mais que você. Aqui pede para você aguardar essa pessoa fazer o contato, que ela vai fazer. Vai ser uma coisa que vai trazer toda a mudança, vai trazer uma mudança nessa relação, tá? Onde você vai se sentir mais valorizada ou valorizado. Com isso, eu vejo uma energia mais forte de reaproximação, aonde vai ser uma novidade nos seus caminhos amorosos com essa pessoa, que você tem uma ligação amorosa com ela. Essa pessoa tem você como uma pessoa maravilhosa, uma pessoa que representa para ela uma concretização de um relacionamento mais sério, tá bom? Por isso, eu vejo êxito. Se você fizer isso, esperar um pouquinho para que essa pessoa faça o contato, ela vai te valorizar mais. E com isso, ela volta se reaproximando de você, porque tem amor e tem total vontade de ter uma estabilidade com você, de ter um relacionamento mais forte. Ou seja, aqui pede para você não mandar uma mensagem, para você aguardar, tá? Se fingir de morta ou morto, deixar as coisas fluírem. Aqui pede você ser falso. O que é ser falsa ou falso? Não demonstre sentimentos que essa pessoa vai vir demonstrando os delas, tá bom? Canal Enigma do Oriente, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos trabalhos, feitiços, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção aonde eu respondo 5 perguntas
por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Quero agradecer a todo mundo que tem deixado os likes, tem compartilhado o canal e tem se inscrito, tá bom? Opção 2, o baralhinho marrom, o duende verde, aqui ó. Se essa pessoinha, se você deve mandar mensagem para essa pessoa. Canal Enigma do Oriente, é o canal que mais cresce. Traga energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir se você deve sim mandar mensagem para essa pessoa. Pessoal, você que escolheu aqui a opção número 2, o duende verde, se você deve mandar mensagem para essa pessoa. Olha, presta atenção. Se você já há um tempo, já está com essa pessoa há um tempo, já conhece essa pessoa há um tempo, aqui diz que sim. Você deve mandar mensagem que vai ser positivo. Vai ser uma mensagem onde você vai demonstrar amor e com isso você vai mexer com essa pessoa. Por quê? Essa pessoa tem desejo por você, já tem um elo, tem uma amizade, existe todo um fundamento aqui entre você e essa pessoa. E essa mensagem que você vai mandar realmente vai trazer essa pessoa para próximo de você. Claro que não é para todo mundo, mas para a maioria das pessoas você vai mandar mensagem e você vai ter êxito. Por isso o importante de você fazer uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos magias, feitiços e especialidade na área amorosa. Promoção por tempo limitado, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Opção 3, o doente da cor vermelhinha aqui, ó. Se você deve ou não mandar mensagem para essa pessoa que você tanto gosta. Canal Enigma do Oriente é o canal que mais cresce. Vamos descobrir se você deve mandar mensagem para essa pessoa? Para você que optou aqui pela opção número 3, aqui diz que sim. Essa mensagem que você vai mandar vai trazer uma total movimentação, uma grande mudança, vai trazer novidades. Por quê? Você deseja essa pessoa te deseja, e o desejo tem a ver com uma união, um desejo de reconciliação entre vocês, porque essa pessoa sente saudade de você e você sente saudade dessa pessoa. Eu vejo aqui energia de esperança. Essa mensagem vai trazer uma esperança e vocês vão ter um encontro. Um encontro com vitórias, com amor, e essa pessoa vai vir falar com você. Ou seja, vale a pena investir, pessoal. Vale a pena mandar mensagem. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos trabalhos e feitiços, especialidade na área amorosa. Agora é para os solteiros, hein, pessoal? Se você deve mandar mensagem para essa pessoa... Canal Enigma do Oriente. Essa mensagem, será que você deve mandar mensagem? Você que é solteiro ou você que é solteira? Vamos ver aqui. Lembrando, para você que é solteiro, nunca teve nada com essa pessoa, está conhecendo e quer saber se você deve mandar mensagem para essa pessoa. O montinho está feito aqui, ó. Doentinho, duende com a cabecinha preta, baralhinho roxo, opção número 1. Duendinho com a cabeça verde, opção número 2, para os solteiros, tá bom? Escolha 1 ou 2, para você que é solteiro, nunca teve nada com essa pessoa. Solteiro ou solteira, será que você deve mandar mensagem para essa pessoa? Não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Para quem escolheu o duende da cor preta aqui, ó, cabecinha preta, se você deve mandar mensagem para essa pessoa, você que é solteiro... Você que é solteira, nunca teve nada com essa pessoa. Vamos ver. Gente, para você que escolheu o duendinho aqui, ó, o duende da cabecinha preta, essa pessoa está nos seus caminhos, vocês já têm uma amizade ou estão se conhecendo, o sentimento já está rolando, por isso diz que você deve mandar uma mensagem para que essa pessoa volte de novo a contato com você, para que vocês voltem a continuar essa amizade, para que essa amizade possa realmente ter um caminho amoroso mais amplo. Ou seja, se você quer essa pessoa, mande a sua tão sonhada mensagem, que vai valer a pena. Você vai trazer uma transformação
para que essa pessoa permaneça na sua vida ou realmente você consiga êxito amoroso com essa pessoa? Canal Enigma do Oriente, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos trabalhos, feitiços e especialidade na área amorosa. Para você, meu amigo ou minha amiga, que não tem condições de pagar uma consulta, tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, ok? Opção 2 aqui, ó, para os solteiros, para quem nunca teve nada, o duende com a cozinha verde. Se você deve mandar mensagem para essa pessoa, mentaliza esse ser humano. Para você que escolheu aqui a opção verde, o duendinho verde, mande logo essa mensagem, pelo amor de Deus, que vai ser muito positivo. Essa pessoa está esperando um passo seu. Essa pessoa quer se reaproximar de você, quer que essa amizade vire um compromisso. Essa pessoa já pensa em você de outra maneira. Ela já imagina tendo um relacionamento sério com você. Eu vejo uma estabilidade, eu vejo possibilidade de você formar uma família com essa pessoa que é a sua amiga, ou essa pessoa que você está conhecendo. Vai sim, o amor vai aumentar, tá, entre vocês aí. Não combinou com a sua realidade porque são muitas energias? Faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548. Gratidão!